Então, vou mostrar para vocês o mod para rearmamento e reabastecimento da aeronave, tá? Ele tem várias outras funções, mas eu vou mostrar para vocês só essa função, tá? Vocês vão lá no site do SAIS, vão baixar esse mod aqui, ó. Eu já baixei. Ele serve para o BAT, tá? Eu já fiz o download, você abre com seu WinRAR, no meu caso é 7zip. Você extrai, eu já extraí essa pasta aqui. Aí você vai recortar a pasta e vai lá no seu, na pasta raiz do BAT. Você vai colocar na pasta de mods do BAT. Mas qual delas? É essa aqui, ó. Você vai colocar aqui dentro dessa pasta. Ó, ele está aqui. O que vai acontecer? Aí você vai lá no Encontros e você vai procurar em MISC. Ele cria um menu, tá? Automaticamente ele cria um menu. Você vai em MISC, o menu está lá. Tá aqui, ó. Perto do espelho. Tá aqui, ele criou aqui, ó. Bem menor. Ele criou, na verdade, esse e esse aqui, ó. Eu chaveei e coloquei a letra K pra ele. Eu vou descarregar a metralhadora e o canhão. Você vai travar a sua aeronave. Você trava, coloca calça na sua aeronave. E eu coloquei a chave no menu, a letra K. Ele abre esse menu. Vai em Mission e rearmar, reabastecer e rearmar. Ó, observe aqui embaixo. Ele já rearmou. Da ESC sai do menu. Ó. O que é legal é que ele funciona com o BAT. Eu achava que ele não ia funcionar no BAT, não. Ficou muito legal. Ah, e tem essa outra função aqui, engraçada. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver onde é. Aqui, ó. Aqui ele vai soltar, como se estivesse saindo de paraquedas. Aqui ele sai da aeronave. Aí você vai. Você controla ele. Ó, observe que o cockpit não saiu, ó. Né? A bolha lá do cockpit. Com isso você pode entrar em outras aeronaves também, paradas, entrar em jipe, em carros. Agora eu vou voltar para a aeronave. Pronto. Estou na aeronave de novo. E eu também posso trocar de aeronave. Eu posso trocar de aeronave, ó. Aqui é porque eu nessa missão aqui, só estou com Spitfire mesmo. Mas se tivesse 10 aeronaves aqui aliada, eu poderia trocar e entrar em cada uma das aeronaves em pleno voo. E aqui é a aeronave inimiga. Aparece aqui a aeronave inimiga também. Você pode trocar também. Entendeu? Você sai do aliado e entra numa aeronave inimiga. Isso é muito legal para quem gosta de fazer filmes, né? Que você
você pode mudar, ficar fazendo vários filmes, mudando de aeronave aliada, passa para. Ah, aquelas são estacionárias. O que não funciona é nas estacionárias. Bem, eu nunca experimentei em estacionário, mas acho que não tá certo não. Bem, é isso aí. Vou ficar agora curtindo aqui. Tchau.